E aí, seus mal acabados, bom? Bom. Pela primeira vez nesses 5 anos que eu tenho de canal, eu estou do lado da Honda Brasil, da montadora. E eu queria bater um papo com vocês sobre isso. Mas antes de tudo, eu quero pedir para vocês deixarem um joinha, deixa o like. Me ajuda pra caramba. Já deixa logo no início do vídeo se você já conhece o meu trabalho. Se você ainda não conhece, caiu de paraquedas aqui, considere se inscrever se você gostar do conteúdo. E pra quem não sabe, eu estou pilotando agora neste momento uma Classic 350 da Royal Enfield. Royal Enfield Campinas, que me presenteou com essa moto. E eu tô testando, avaliando, mostrando todos os detalhes pra vocês aqui em Salvador, direto de Salvador, Bahia. E um beijo a todos os soteropolitanos, meus conterrâneos. E os meus conterrâneos nordestinos também. Um beijo a todo mundo. E a você do Brasil inteiro, né? Claro. Me segue lá no Instagram, @ChicoSepulveda. Todos os dias eu coloco promoções dos meus patrocinadores, inclusive da Royal Enfield Campinas. Pessoal, 5 anos de trabalho aqui no canal. Sempre me indispondo com as montadoras, independente se é patrocinadora, se não é. Independe disso. Quem me conhece, quem conhece o meu trabalho e me acompanha, sabe que aqui não tem isso. O meu compromisso é com o inscrito, com o consumidor. Logo depois vem o meu compromisso com os meus patrocinadores ou com as empresas, mas sempre apresentando fatos. E a Honda, ela sendo a maior do Brasil, né? Hegemônica, detende quase 80% do mercado. Tá perdendo, né? Cada ano eles estão perdendo 1%, 2%. Se não me engano, em 2022 eles perderam 2% para a Yamaha do mercado. Ainda é muito pouco. As práticas de mercado da Honda sempre são muito questionáveis. As motos também, não todas, mas principalmente o motor de plástico CG160, Brosta 160. E anteriormente, quando a XRE 300 trincava o cabeçote, né? A gente chama trincar, mas quando havia descompressão no cabeçote. E a Honda nunca fez recall para isso. Hoje já resolveu, né? Já há alguns anos resolveu isso. E eu parei de pegar no pé da Honda em relação à XRE 300. Então quem me acompanha sabe, no início do meu canal eu pegava muito no pé. Eu tô contextualizando tudo isso para vocês entenderem que eu não tenho birra com a Honda. Muito pelo contrário, quando a Honda manda bem em algumas motos, eu vou citar aqui pelo menos duas. Recentemente a NC750X 2022, que eles atualizaram. Na realidade eles atualizaram no final de 2021, mas é ano 2022. Mandaram muito bem, moto com controle de tração, moto excelente, preço salgado, mas eu tô falando em relação à moto. E assim como a CB500X, que também mandaram muito bem, trazendo moto boa, moto atualizada de acordo com a Europa. E a Honda tem feito um bom trabalho em relação a isso. Ela demora em torno de 2 anos, no máximo, para fazer as atualizações das suas motos. Enquanto a Yamaha, por exemplo, ela pouco traz, pouco atualiza. Olha um colega ali, ó, filmando também. A Yamaha pouco atualiza. Vou dar exemplo da Tracer, que já está na segunda atualização na Europa e eles nem atualizaram aqui no Brasil. Então eu elogio sim. Eu acho a Honda, ela nos atualiza muito mais até do que algumas montadoras como a Yamaha. Mas a crítica sempre permanece. E eu também aumentando cada vez mais os meus haters queridos, adoradores da asa de frango. Mas dessa vez, em janeiro de 2023, eu me surpreendi positivamente com a Honda quando eles anunciaram o preço da CB300F. Um preço muito abaixo, inclusive, da própria CB250 Twister. Eles praticaram um dumping, mas um dumping que pra gente foi muito positivo, forçando todos os concorrentes a rever os seus preços, baixando o preço de uma moto lançamento, uma moto bastante interessante, capada, mas interessante, capada em relação à versão indiana, que tem suspensão invertida e controle de tração, mas ainda assim uma moto muito boa para o nosso mercado.
Uma moto que faz uma diferença danada em relação à sua concorrente direta, que é a FZ25. E a Honda mandou muito bem. Ela esperou os 15 dias para poder entender melhor o mercado, entender como esse novo governo iria se ajustar, entender o dólar, que estava oscilando muito, e tentar se colocar. E ela se colocou de forma agressiva, com um preço muito abaixo, gerando um rebuliço aí no mercado. Então, eu apoio a Honda, parabenizo a Honda. Estou fazendo esse vídeo aqui de público para parabenizar a todos da Honda do Brasil. E a minha crítica nesses últimos dias, né, desde o dia 16 de janeiro que a Honda anunciou o preço da CB300F, não é a montadora, mas sim aos concessionários, que tem praticado preços abusivos, praticado abuso nos preços, porque o consumidor brasileiro é trouxa, comedor de capim, aceita. Mas a Honda do Brasil, ela não tem como controlar, gente. Infelizmente, o mercado é livre. Eles dão o PPS, que é o preço público sugerido, e que nós aqui chamamos de preço de Cinderelo. E infelizmente eles não podem controlar o preço dos concessionários, não tem como. O que cabe é que nós, consumidores, façamos a regulação desse mercado. Como, tio Chico? Não comprando. Passou de 24 mil, que é um preço até mais do que justo, com o ágio que cada concessionário vai levar, passou de 24 mil, não compre. Ah, mas na minha região só vende a 26 mil. Problema, não compre. Você não precisa dessa moto. Essa moto não existia antes, você não precisa. E eu vejo muitos inscritos tendo consciência. Mas eu preciso deixar claro a vocês que as minhas críticas, elas não estão sendo direcionadas à Honda do Brasil, mas sim aos concessionários. A Honda do Brasil, eu bato palmas, eu elogio. Eu acho que a gente tem que elogiar sim. E você que está me assistindo, reflita. A gente tem que elogiar quando a montadora, ela dá um passo positivo para o mercado e tenta forçar o preço para baixo das concorrentes. A gente acaba se beneficiando, galera. E a gente tem que bater palma para o pessoal da Honda entender que, pô, isso foi legal. O público entendeu. O público entendeu que a gente está tentando fazer o nosso papel para baixar o preço. E aí agora está nas mãos deles. Ou seja, nós, consumidores, a não comer essa pilha dos concessionários de cobrar preço abusivo, porque a Honda do Brasil, a montadora, ela não tem controle disso. Realmente não tem, gente. Então eu quero deixar claro aqui pra vocês. Claro, não vamos deixar de cobrar o que a Honda tem que fazer, que é moto boa, moto com qualidade, moto com segurança. A minha briga agora é que as motos do Brasil tenham ABS, que as motos tenham durabilidade, né? E que o preço baixe cada vez mais para o consumidor poder acessar. Gente, está muito caro moto. Se vocês pensarem, antes da CB300F, a CG e a Brosta, motores de plástico, sendo vendidos a 20 mil reais. Absurdo. A Honda, ela fez o papel dela, no qual eu parabenizo. Sem nenhum tom de brincadeira, sem nenhum tom de galhofa, né? De ironia, como eu faço geralmente com o pessoal da Honda. Mas é um vídeo bem sério que eu quero que vocês entendam. Quando a empresa dá um passo positivo, a gente tem que bater palmas sim. E que ela continue a fazer, mas que tome mais medidas, baixando o preço da CB500X, que a gente sabe que é um preço abusivo. Isso aconteceu em 2020 por causa do C19. Não tem propósito, não tem justificativa. É um preço que não existe. Uma CB500X custando 50 mil reais não existe, não tem propósito. Isso faz com que todo o mercado fique desregulado. Tá bom, gente? Então é um vídeo que eu quero que vocês reflitam junto comigo. E que parabenizem. A gente tem que bater palma na hora de bater palma e tacar pedra na hora de tacar pedra. E esse é o momento da gente bater palma pra Honda e não comprar se encontrar uma CB300F acima de 24 mil reais, com frete incluso, tá? Mas sem frete não, com frete incluso. Tá certo? Um beijo pra vocês e até amanhã. Se inscreve aqui no canal, deixa o joinha, me ajuda pra caramba. E quem puder, vai lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Vai lá me prestigiar, vai lá acompanhar as tretas lá com os comedores de asa de frango, chupadores de picolé de chuchu. Agora tem os Taba Dodgers também, os novos, os new haters. Vão lá para vocês se divertirem. Um beijo para vocês, valeu.